Caralho, maneirinho o começo. Até começar o vídeo daqui, galera. E aí, galera, vamos pra mais um game de Resident Evil 7. Essa porra tá me matando o coração. Comecinho foi massa, aquela musiquinha ali. Será que todo vídeo tem um. Todo começo de game, quando você abre, tem. Essa musiquinha, velho? Um videozinho diferente? Alguma coisa está seriamente errada com Mia e ela ataca Ethan logo após se encontrarem. Capeta. Uma mulher do telefone diz Ethan para ir ao sótão. Ela conta que seu nome é Zoe, mas não dá mais informações. Oxe, nem apertei para continuar. Ah, foi daqui. É, definitivamente esse jogo é muito escuro, velho. Não sei se é pra ser assim. Vou até chegar mais perto da TV, porque eu não tô enxergando porra nenhuma. Tá, da onde a gente parou, a esposa do Ethan tinha atacado ele. Aí depois a gente meteu uma machadada nela, que provavelmente ela não morreu. E voltamos depois disso. Aí uma mulher ligou pra gente. Ah, dá pra abrir agora, né? Tem um negócio. A mulher ligou pra gente e falou pra gente ir pro sótão. Que lá ia ser uma maneira de escapar. Fusível. Eita. Porra, mano. Esse jogo tá de troll com a minha cara, velho. Mano, fica dando uns batuquinhos, velho. Puta que pariu, os batuquinhos. Toque, toque, toque toda hora, velho. Mano, eu vou lá pra cima. Foda-se, eu acho que tem que colocar o fusível aqui em cima. Onde é que era o fusível? Mas eu esqueci onde é que é o fusível. É o mapa. Casa de hóspedes. Acho que ela é naquela lupinha, né? Eu deixo a cozinha e viro pra esquerda. Beleza. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda. Será que eu tenho que ir atrás dela, velho? Foi onde aconteceu a treta. Cara, velho, tô com o cu na mão pra ir atrás dessa mulher, velho. Porra, para com esses batuques aí, caralho. Não é que pra cá, não, é pra cozinha mesmo. Correr, foda-se. Quer um peido pra quem já tá cagado? Como assim, mano? Tava, isso aqui já tava assim, já? Ou eu que sou meio burro? Fala que tem a opção de correr, velho, mas a gente não quer correr, velho. Pra cá mesmo? Mano, eu sou muito burro, velho. É na cozinha, mano. Na cozinha, aqui na parede, velho. Porra. Tem um fusível por aqui? Eu, para de barulhar aí, porra. Deixa eu em paz. Não vai ser isso aqui. Mano, onde que eu vi um fusível que eu agora não lembro, velho?
Tem uns batuquinhos estranhos que tá me irritando, velho. Toque, toque, toque toda hora. Ah, fecha essa porra aí. Ah, foi lá na sala de estar que eu vi o fusível, mano. Lembrei dessa porra. Eu tô cagado de medo. Agora, onde era a sala de estar, que eu não lembro. Mano, eu tô perdidaço, velho. Vamos lá, voltar pra cá. Aí a gente vira pra direita. Aí vai ter aqui. A sala de estar é por aqui. É uma porta dela. Aqui, burro. Aqui tinha uma caixa de fusível, velho. Eu tenho certeza. Aqui, porra! Beleza. Isso aqui é pra ela no sótão, no caso, né? Vamos lá então. No caminho vai dar cagada, vai dar merda. Onde que é o sótão mesmo que eu esqueci? Pra cá? É aqui pra cima. Ai, filha da puta! É, o problema é que é você mesmo, desgraçada. Carai, que susto, mano. Ó, invocou o capeta. Puta! Vai, Ita, tira essa porra da mão, Ita. Tá me crucificando, porra. Não, não, não. Isso é uma serra elétrica, velho? Ah, vai fuder, vai. Vai se fuder. Vai se fuder. Ah, é R2 que tira, velho. Eu tô bobeando, morri. Isso era pra acontecer mesmo? Caralho, arrancou meu braço, mano. Nem fudendo, vai. Levanta, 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 levanta. Levanta, levanta, levanta. Ai, meu braço, mano. Cusão, né? Você arranca meu braço, vai embora. Vem aqui, eu quero te meter uma machadada na boca agora, velho. Cadê meu braço? Tem como pegar e grudar de volta, não? Caralho, tem como pegar, mano. Como assim, velho? É pra subir, galera. Eu vou pra cima. Foda-se. Foda-se. Mano, eu já tinha mijado na roupa de dor. Cadê essa porra dessa escada? Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Sobe, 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 sobe. Sobe, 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 sobe. Mano, não é possível que tenha ela tá aqui, velho. Porque não tem como ela subir. Agora tem, né? Porque ela tá embaixo. Mano, que jogo que escuro, velho. Tem que mexer no brilho dessa porra, velho. Tem lógica, não. Mano, será que eu tenho como jogar coisinha na mão? Não sei o que eu peguei. Caralho, manequim não, velho. Manequim é. Mano, o problema desse jogo é que as portas fecham sozinha, velho. Tô morrendo. Eu acho que é pra cá pra cima. Cadê a escada, porra? Me perdi. Aí, então ela tá vindo aí. Ai, caralho. Desce, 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 desce. Puta! Volta pra casa. Eu queria mesmo. Como é que bate em você? Aqui a porta. Caralho, mano, onde eu vou, velho? Ah, eu vou dar bobinho nela, vem. Vem pra cá. Vem. Vem, vem pra cá, vem vindo, vem vindo, vem vindo. Vem tranquilo, vem tranquilo. Caralho, empurra a caixa, velho. Sai, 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 sai. Tchau. Tchau, filha da puta, tchau. Ah, ela empurrou a caixa. Ah, dá pra abrir. Sai, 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 sai. Vai, então, filha da puta, corre. Ai, como é que desce?
A pistola! Ai! Ai, caralho, que susto, viado! Isso, agora eu tô preparado pra combate. Vem, desgraçada! Toma na boca! Toma na boca! Vou fuzilar você! Vou fuzilar! Vou fuzilar! Ai, caralho! Foda-se! Vai, puta! Ah, tá sem uma mão, né? Ai, tô preso! Corre! Ai, filha da puta, cara! Vem aqui, desgraçada! Ai, para de mexer! Mano, recarrega! Ai, ai! Caralho, velho, tô trancando o cu com essa motosserra, velho! Odeio motosserra, mano! Odeio jogo de terror com motosserra, velho! Puta! Sai, velho! Ai, minha mira ficou até ruim, velho! Minha mira não é ruim assim, não, velho! Cadê essa puta? Ai, ela correu! Puta que pariu! Ai, atravessa a porta! Corre, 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 corre! Corre, corre! Cadê ela? Ai, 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 corre, velho! Puta que pariu! Que jogo desgraçado! Cadê ela, mano? Ai, velho! Filha da puta, mano! Morri! Caralho, mano! Não quero jogar esse jogo mais não, velho, na moral. Eu sei que eu morri, porra, não precisa me avisar não. Eu vou chorar aqui, velho. Que jogo desgraçado, mano. Me é perigoso quando está frenética. Faço o que for, preciso para impedi-la. Ah, então tem que fuzilar ela na pistola, velho. Onde é que eu tava? Onde é que fica a pistola? É aqui, né? Que vai ela vir atrás, aquela desgraçada? Ok. Cadê ela? Ah! Caralho, acabou minhas balas, mano. Ah, minhas balas ficam em cima. Ah, então eu já devia ter pegado a pistola desde o começo, velho. É por isso que eu me fodi, mano. Tá, aqui tem mais uma munição que eu lembro. Aqui, ó. Beleza, 12. Será que tem como eu ir pro outro lugar antes de subir a escada? Vamos ver. Que às vezes, se eu for antes de subir a escada, eu pego mais. Isso, cara. Aí eu não preciso ficar lutando enquanto tô tratando com ela. Aí. Quanto que bala que eu tenho? 32. Beleza. 32 deve dar, não é possível que essa filha da puta. Vai. Desce. Deixa ela abrir essa porra. Ai! Mano, a bicha correu do nada, viado. Ai, velho, que filha da puta, mano, corre, Ethan. Toma na boca. Toma na boca. Vem, vem correndo, vem correndo. Ai, velho. Puta que pariu, é impossível desviar dessa buceta. Ela tá correndo. Ela tá... Olha a cara dessa masoquista, mano. Caralho, como é que você conseguiu gritar? A mulher te rasgou no meio, velho. Velho, eu vou morrer muito nessa parte, mano. Muito, muito. Eu vou morrer muito nessa parte.
Vamos lá, vamos lá. Ah, tinha um item de cura aqui, eu não vi. Beleza. Ah, mas esse jogo é escuro pra caralho. Eu vou mexer nessa porra desse brilho, velho. Lógico que não. Tela. Lance de câmera ligado. Sangue na tela normal, menos. Caralho, tem como. Por que eu vou diminuir isso? Ícone de telefone. Não desligar. Hub ligado. Só exibir. Retico, só exibir ao mirar. Sempre exibir. Só exibir ao mirar. Nunca exibir. Só exibir ao mirar. Cor. Ah, tem como mudar a cor, velho. Vou colocar outra cor aqui. Branca é muito feia. Vermelho, azul, verde, branco. Vermelho. Deixa azul. Verde. Ah, deixa branco, foda-se. Aqui, essa porra aqui, ó. É aqui que tem que deixar essa porra, velho. Você precisa voltar ao menu principal para ativar o modo rever. Todo o progresso não só você trocar por um. O que é modo rever? Eu não sei o que é modo rever. Sei lá que é porra de modo rever, velho. Vamos ver se agora tá um pouquinho mais claro essa porra. Tá porra nenhuma, não tô enxergando nada, velho. Não, ficou mais claro sim, ficou melhor. A lanterna ficou mais clara. Lutar bem aqui antes de tretar com essa filha de uma puta. Não vou pra lá. Não vou pra cá. Fala que não tem como fugir dela, mano. Tem que matar mesmo. Eu vou matar essa filha da puta. Vambora. Desce. Ela vem correndo de primeira, mano. Ah, então você para quando. Eu deixo sim, se você me parar de me perseguir. Para de mexer, fela da puta! Aí ela vai correr. Abre, abre, abre. Ai! Filha de uma puta! Morreu? Ama é o caralho, sua filha de uma puta. Como isso é amar? Ô, na moral, deixa eu me curar aqui, na moral. Na moral, esse jogo tá muito. Ai, vem no braço, velho. Nossa, deve arder. Sei não, viu? Essa porra não vai ficar morta agora, não. Algo me diz que você não vai morrer. Ai, filha da puta! Welcome to the family? Então esse deve ser o papai. Welcome to the family, son. Come on. Don't you die on us now.
You have work to do. Ah, ela pregou meu braço, velho. Beleza. Esse grampeador aí é dos bons, hein? Caralho, velho. É por isso que eu peguei minha mão. Essa aí que tava. Será que essa aí era a Zoe que tava falando no. No negócio? Where am I? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb son of a bitch wasn't no good if it hit him. Yes. Ay. Get out of here, Marguerite. Hit boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Let's do it. Não, sai fora, eu quero comer essa porra, não. This was supposed to be a very special feast. Come on, boy. Ai, ai. Nossa, velho. I'll bet it's that cop again. Goddamn pigs. I'm coming back for you. Ah, você acha que eu vou ficar aqui, filha da puta? Essa velha aqui não vai levantar não, né? Ai, eu tô preso. Como é que liga a lanterna mesmo? Esqueci. Ah, não tem lanterna mais. Ah, ele pegou minhas coisas, velho. Que filha da puta. Será que eu tenho que sair daqui rápido, velho? Eu só tenho que lutear primeiro. Não sei. Eu não sei. Peguei uma erva. Eu tô com um braço de novo. Aí, pra cá. Preciso de um machado. Cadê meu machado, velho? Quem mandou pegar meu machado? Ó, eu vou por aqui. Foda-se. Foda-se. Cadê o papai? Papai! Ai, ai. Volta, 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 que ele não viu. Ai, me viu. Merda. Mano, como é que liga a lanterna? Eu esqueci, velho. Sai, sai, sai. Mano, tô preso. Será que ele vai vir pra cá? Vem pra cá, não. Tá andando aqui perto, mano. Olha meu espaço. Tá sentindo meu cheiro? É seu merda. O cheiro é meu cu aqui, então. Ai. Ele tá aqui, velho. Ele tá aqui, mano. Here, piggy, piggy, piggy. Não vem pra cá, não.
Ah, vai se fuder, velho. Ele veio pra cá. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Corre, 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 corre. Como é que corre nessa buceta? Ai, filha da puta. Caralho, mano. Que susto, velho. Ai. Caralho, mano. É pra acontecer isso mesmo nessa porra? Dribei, dribei. Pega, pega, pega. Solta, mano. Você quer interrogar o trem? Cara, é cara cego, viado. Você quer. Não, sai. Sai. Cadê esse arrombado de merda? Olha o golfo aqui. Vai, tiozão, vai pra lá. You know what they say. Once family, always family. Tá vindo pra cá. Ai, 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 ai. Vem por aqui que eu vou por aqui. Senti falta de ninguém, não, seu merda. Ai, velho, que merda, que susto, velho. Ai, filha da puta. Corre, Ethan. Não consigo enxergar nada, mano. Corre, Ethan, corre. Caralho, velho. Corre, corre, corre. Caralho, o cara corre muito rápido, mano. Me deixa em paz, porra. Tu consigo pular aqui? Consigo, porra, nenhuma. Mano, que filha da puta esse jogo, mano. Com raiva, tô com raiva. Consegui jogar essa porra aqui mais não. Esconder-se na sombra do planeta em silêncio é uma boa forma de manter Jack longe. Ah, então é pra ser perseguido nessa porra mesmo. Cadê a tiazinha? A tiazinha sumiu, velho. Ah, ela tá aqui, porra. Cego. Pera aí, então. O Jack vai vir por ali. Eu vou por aqui pegar a chave. Ah, mas tem que abrir ali, velho. Aqui não dá pra passar, preciso do machado. Erva. Só descobri onde é que. Onde é que eu tenho que usar a chave que eu não lembro. Ah, deve ser. Deve ser aqui então. Fica quieta aí, tiazinha. Não fala nada não. O que, que tem na garagem mesmo que eu esqueci? Mano, como é que é a minha lanterna, velho? Eu pegaram minha lanterna, não consigo. Ah, isso aqui dá.
Beleza. Merda, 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 merda. Não me vê, não me vê, não me vê. Ele tá vindo aqui, velho. Beleza. Ele não vai quebrar aqui não, né? Peguei a chave. Agora eu preciso voltar. Mas como é que volta? Se ele vem aqui de novo, fudeu, velho. Não tem pra onde correr. Tá vindo. Ai, que merda. Foi parar na puta que te pariu. Mano, quebra essa janela e vai embora aí, então. Tá ali fora. Quando você me achar, eu tô morto. Ah, eu vou pra cá, velho. Foda-se. Fazer o quê? Pulei uma porta? Será que dá pra mim por ali? Come out, wherever you are. Tem que ver onde ele vai, mano. Here, piggy, piggy, piggy. Ai, me fudi. Vem pra cá não. Não, pra cá não. Filha da puta. Corre, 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 Ethan, corre. Corre, Ita, corre, Ita. Corre, Ita, corre, Ita. Corre mais rápido, filho da puta. Ah, ele é mais rápido que eu, mano. Ele é mais rápido que eu, mano. Mano, ele é muito rápido, velho. Cadê a tiazinha daqui, velho? Fecha a porta. Ah, ele tá aqui, velho.
Mano, me deixa em paz, velho. Ai, cara, ele já tá aqui, velho. Sai! There you are. Não! Sai! Ah, vai tomar no seu rabo, filha da puta. Corre, Ethan! Ai! O cara quebrou meu braço, velho. Boy, you are nothing. Just a man. Mano, eu não posso deixar ele me ver. Porque se ele me ver, não dá pra escapar, mano. Achei que dava. Eu ainda fui abrir a porra do negócio, abri errado, mano. Puta que pariu. Vamos ver, eu lembro onde tá a chave. A chave tá na mesinha. Esperar ele vir e me esconder. Tem que começar aí pra ele vir. Vai, volta. Tá vindo. Morri. Tem que ser rápido, eu pego a chave e volto já. Aí eu digo por ele. Pega a chave, volta. Não. It won't be long before I find you and kill you. Thought you'd just slip out before dinner was done. Mano, isso aqui é foda. É impossível sair dali, velho. Tchau, desgraçado. Ah, não dá pra usar ali. É aonde então? Ah, é na porta, seu burro. Ah, eu sou muito burro, mano. Dá pra não ter morrido nenhuma vez, velho. Here, piggy, piggy, piggy. Não me viu. Vaza. Vaza. Tem que ser rápido. Não é aqui. I can smell you. Pra cá então. É pra cá. É o único lugar que tem, velho. Não tem como ir pro outro lugar. Se não for aqui. Mano.
Fudeu, onde é que eu tenho que ir? You can't hide from me, boy. Será que é no sótão, véi? You know I'm gonna find you, right? I do. Olha ele ali. Hello there. How you feel? You came to the wrong house, boy. Caralho, arrancou minha perna, filha da puta. Isso era pra acontecer mesmo? Me dá essa porra aqui. Foda-se. Eu quero. Não sei se é mais próxima do C mesmo. Como assim, velho? Corre. Corre, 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 corre. Ai, filha da puta. Voltei. Desce, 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 desce. Tomara que ele não me viu, se ele me viu eu tô fudido. Mano, o cara arrebentou minha perna e eu costurei com água. Eu quero essa água pra mim. Moeda antiga, ele vai vir aqui. Ele tá me escutando, velho, eu tô com medo, mano. Que jogo desgraçado, guys. Puta que pariu, velho, morri 50 vezes pra passar dessa parte. Até eu lembrar que era ali naquela porra. Ih, será que ele tá aqui? Pula aí, então. É, galera, vou aproveitar que eu salvei e encerrar o vídeo por aqui, viu? Mas fica tranquilo que vai ter mais. Falou. É nóis.